banho, tu vai chorar, é. Eu também. Ai, obrigado por estar comigo hoje, viu? Hoje vai ser um dia, um dos dias mais importantes da história da minha vida. Obrigado por estar comigo, nunca ter. Por toda a paciência, por todo, toda a dedicação, por pelas coisas que você abdicou por mim. Muito obrigado. Sabe o quanto hoje é importante pra mim. Ai. Tô de pijama ainda. Ah, sou feio demais chorando também. Só que não, né? Hoje é o dia que vai valer a pena. Vai valer a pena nunca ter desistido. Vai, literalmente. Eu jamais desistiria também. Eu tava dizendo, Lucas, que só a gente sabe tudo que a gente passou a vida toda. Todas as humilhações, e não foram poucas. Foram muitas, né? A vida toda a gente recebendo nomes, sabe? Nomes ruins. A vida toda sendo subestimado, sendo botado pra baixo. Porque a gente amava, inclusive. E eu tava dizendo aqui que se eu pudesse voltar no tempo, eu faria tudo 1000 vezes igual. Eu não me arrependo de nada. Que bom que eu nunca ouvi. A todos que me tentavam, que nos tentavam nos desqualificar. E hoje a gente tá aqui, junto. Só Deus sabe, tudo que... Gratidão. A gente não sabe se rir. Não sabe se chora. Estou com o nariz todo entupido aqui. Eu tenho trabalho pra fazer ainda agora. E aí acabando as coisas aqui. É. E não só o Lucas veio. Como pessoas que fazem parte. Acho que inclusive chegou uma delas. Chegaram. Atenda aí, Pita. Que eu tinha que trazer pra junto de mim hoje. Que não podia deixar de estar. Mais tarde vocês vão saber o que é, eu queria muito já dizer, mas eu não posso, só às 20 horas.